acesse o seu Facebook e aí você vai clicar aqui, ó, nessa sua fotinha aqui, ó. Depois disso, você vai logo aqui abaixo e vai clicar aqui em configurações. Aqui em configurações aparece central de contas, basta clicar. Tá gostando do vídeo? Se inscreva, ative o sino opção 12 e compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Aqui você vai logo aqui abaixo clicar em senha e segurança. Aqui você vai clicar alterar senha. Você vai escolher qual é o perfil que você deseja modificar aí a sua senha, né, no Facebook. Vamos colocar senha atual. Você coloca, digita aí a sua senha atual. E aí você digita a nova senha e novamente a sua nova senha. Aqui, se você marcar, você vai desconectar de outros aparelhos, dispositivos, celular que a sua conta estava conectada. Caso você não queira que desconecte suas outras contas em outros dispositivos, basta desmarcar aqui e clicar em alterar a senha. Próximo passo, você vai ter que verificar então o seu e-mail. Foi enviado um código lá, onde você irá colocar esse código aqui. Já fui lá no e-mail, peguei o código. Segura aqui acima, colar e aqui ó, continuar. Se você não achar o e-mail, dá uma olhada lá no spam. Depois disso, a sua senha já está atualizada. Aí você pode clicar, sair aí do seu Facebook e testar aí então a nova senha.